É hora de conversar com Silvano Gross, biólogo que participa todas as quintas-feiras aqui no nosso programa. Bom dia, bem-vindo. Bom dia, Rato. Bom dia aos ouvintes. É um prazer estar aqui novamente nesta última quinta-feira do ano, nesse último programa do ano aí. Vencemos, né? Vencemos mais um ano bem atípico, um ano com muitas nuances aí, em especial para o agronegócio, em que todos nós sentimos aí a questão das mudanças climáticas, todos nós vivenciamos seca, vivenciamos chuvas torrenciais acima da média, mas graças a Deus, apesar dos percalços, estamos chegando ao final do ano aí com, na média, com saldo positivo, embora, claro, nós tenhamos que sempre registrar perdas irreparáveis aí em alguns municípios aí do Rio Grande do Sul, por exemplo, que felizmente não nos atingiu. É verdade. Qual o assunto de hoje, meu querido? Então, Rato, hoje para finalizar, eu gostaria então de retomar dois assuntos que ficaram pendentes nas nossas últimas conversas aqui. Uma delas eu havia comentado aí sobre a questão do mercado de créditos de carbono que estava em discussão no Congresso Nacional, depois de tramitar no Senado. E a outra questão é que, a partir da minha fala da vez passada, nós havíamos aí conversado então sobre a APP e alguns me comentaram: pô, Silvano, tu falou sobre a APP e não falou sobre reserva legal. Então, são dois assuntos que são pertinentes e estão interligados. Vamos ver se a gente consegue dar conta aí durante esse nosso tempo. Falando aí sobre a questão do mercado regulado, do mercado de carbono, da lei que fala sobre o mercado de carbono, então nós havíamos comentado que há essa tramitação no Congresso, então estava tramitando no Congresso a aprovação da legislação. Ela foi aprovada e o agronegócio ficou de fora desse mercado regulado de carbono. O que isso significa para o setor? Significa que ele não está contemplado nas obrigações do mercado regulado de carbono. Então, nós temos ali, nessa legislação que foi aprovada lá e que agora volta ao Senado, que nós temos então dois setores, o mercado regulado e o mercado voluntário. No mercado regulado, temos algumas categorias, então onde entram as indústrias, por exemplo, que elas, a partir das suas emissões de gases de efeito estufa, que deverão ser medidas, quando elas atingirem um determinado valor ali de 25 mil toneladas de CO2, então eles são obrigados a utilizar isso como limite. Quem emitir mais do que isso deverá compensar. Quem emitir menos do que isso poderá fazer com que essa diferença então seja vendida como créditos de carbono. O agronegócio não entrou nesse mercado regulado. Há críticas de um lado que dizem que o mercado, que o agronegócio deveria ter entrado no mercado regulado por ser um setor que emite grande quantidade de gases do efeito estufa, e os defensores de que não deveria entrar alegam que não há uma metodologia adequada para as verificações das emissões líquidas, que são as emissões, então, efetivas do agronegócio daquela categoria, considerando não só o que emite, mas também o que já é compensado no próprio setor. Então, essas discussões levaram então o Congresso a fazer com que o agronegócio ficasse de fora, mas que ele possa entrar então aí no mercado voluntário. Outra
justificativa para o agronegócio não participar é que, em outros países, no mercado internacional, esse setor também estaria de fora. Então, essas discussões fizeram com que houvesse essa retirada do agronegócio e hoje, então, o que nós temos é o agronegócio, ele fica apenas no mercado voluntário. Ficando no mercado voluntário, haverá uma necessidade agora para que os produtores que já estejam fazendo reduções das emissões de gases do efeito estufa e queiram se aproveitar dessas reduções para a emissão de créditos de carbono, eles tenham que buscar aí uma certificação dentro do mercado voluntário, o que seria um pouco mais complexa, e para isso ele vai ter que buscar aí profissionais e entidades um pouco mais especializadas e, consequentemente, também isso vai ter provavelmente um custo mais elevado para essas medições. Um dos grandes problemas, como foi falado, é que a metodologia para essas medições, elas não são adequadas ao nosso país. Elas estão muito relacionadas a esse setor nos Estados Unidos, principalmente também na Europa. Então, nossos centros de pesquisa vão ter que buscar, é o caso da Embrapa, por exemplo, que já vem fazendo isso, é o caso do IRGA, que já está trabalhando alguma coisa nisso, de buscar metodologias próprias para medição dos gases do efeito estufa no agronegócio brasileiro, e aqui eu falo especialmente no agronegócio aqui do Rio Grande do Sul. Não podemos esquecer que o nosso país é um país continental e as características do Rio Grande do Sul com certeza não são a mesma do Nordeste. Outra coisa aí que entra em pauta nisso é que havia uma discussão, por exemplo, e eu falei lá na questão das emissões líquidas, é que se as áreas de preservação permanente e a reserva legal da propriedade poderiam entrar ou não no cálculo dessas emissões da propriedade. Originalmente, no texto, essas localidades ali de APP e de reserva legal não poderiam entrar no cômputo. O agronegócio, então, queria que isso entrasse, então, no cômputo, no final ficou de fora, mas a discussão é de que deveria sim entrar no cômputo dessas emissões líquidas, porque são uma parte da propriedade em que o proprietário está fazendo com que ela seja preservada, e isso é importante para o meio ambiente, sim. Então, essa discussão aí é uma discussão fundamental também da questão do cálculo da APP e da reserva legal na questão da média ali da parte de diferenças entre o que é emitido e o que é compensado já na própria propriedade. E aí nós entramos no nosso segundo assunto, que é a questão da reserva legal, que é um assunto que sempre traz dúvida, e quando trouxemos na última semana a questão das APPs, não entramos nesse assunto até mesmo em função do tempo que temos aqui, mas é o seguinte, nós temos dentro da propriedade uma área que, independente de outras, o proprietário tem que garantir, é o mínimo que ele tem que garantir de vegetação nativa dentro da sua propriedade. Isso varia de lugar para lugar, então o Rio Grande do Sul não é o mesmo que Santa Catarina, o bioma Pampa não é o mesmo que na Mata Atlântica, então nós temos diferenças de regiões, diferenças até mesmo de tamanho de propriedades, então nós temos diferença de estado aí na legislação. Mas, em geral, aqui a gente está falando, aqui para a nossa região, de 20% da propriedade. E uma dúvida principal que sempre surge, Rato, é a seguinte: eu tenho 25% de mata nativa na minha propriedade. A reserva legal é 20%, então eu posso ir lá e cortar esse 5%.
Não é bem assim. O que diz a lei é que tu tem que ter no mínimo 20%. Então, se tu tiver 10, tu vai ter que recompor até atingir 20. Se tu tiver 25, ok, já tem aquela média. Esses 5 que tem a mais não te dá direito necessariamente ao corte. Se tiver necessidade de corte de vegetação para alguma atividade dentro da propriedade, digamos nestes que atinja até esse 5% aí, isso deverá ser analisado dentro de um processo de licenciamento ambiental no órgão ambiental local. Então, dentro da sua cidade, tem que procurar a Secretaria do Meio Ambiente para que seja analisada a possibilidade ou não de corte dessa vegetação. Então, não é simplesmente fazer um cálculo. O mínimo é 20, eu tenho 25, eu posso tirar 25. Não, depende da situação dessa vegetação, se ela pode ser ou não retirada, e isso vai ser feito pelo analista ambiental da Secretaria do Meio Ambiente do município. Caso o município ainda não tenha a sua Secretaria de Meio Ambiente ativa, se essa secretaria não estiver apta a realizar o licenciamento ambiental local, então esse proprietário terá que se recorrer ao órgão estadual, a FEPAM, que é o órgão de licenciamento ligado à Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Muito interessante. Agora eu gostaria de te fazer uma última pergunta e até um último esclarecimento aí desse ano, de que naquele ponto, novamente, lá na Avenida Ayrton Senna da Silva, depois da Pontezinha, estive lá ontem, o que que acontece com o pessoal que acaba tirando lixo eletrônico? Ontem eu visualizei vários lixos eletrônicos, tipo aquele que eu te entreguei aquele dia ali na praça, no dia do recolhimento. Tá, vários daqueles que acabam deixando o solo pior, né? Como é que o solo fica... Me ajuda aí, quando aquilo é depositado no solo, o solo acaba ficando... Esse solo vai acabar sendo poluído, se for a questão do lixo eletrônico. Ali nós temos metais pesados, né? Ali nós temos... algo que não vai se decompor depois naturalmente no solo, né? Então, dependendo do caso, se houver vazamento, inclusive o solo tem que ser retirado para ser encaminhado para tratamento. Bom, aí tinha 3 pneus de caminhão, televisor antigo, que é de tubo, já com tubo quebrado, colchão, cama, tudo atirado dentro de um valo que tem atrás ali, que corta, né? Sai do valo e cai direto naquele arroio que passa ali na pontezinha de madeira. O que que leva o pessoal a saber que ali naquele local não pode colocar lixo, não pode descartar lixo de maneira nenhuma, qualquer tipo de lixo, sendo que dali até o aterro sanitário dá menos de 2 quilômetros de distância? Pois então, Rato, eu adoraria saber a resposta para essa pergunta. Nós temos um problema de alguns membros da nossa comunidade de uma cultura de que saiu do meu pátio não é mais problema meu, né? Então eu quero me livrar disso que eu acho que não serve mais para mim, dane-se o resto da comunidade, né? Largar em qualquer lugar, largar de qualquer jeito e, bom, não estou nem aí. Isso é um problema sério que atinge a todos. Nós temos, então, pneus lá junto da central de triagem, lá no nosso aterro sanitário. Isso é recebido lá tranquilamente, sem custo nenhum. Depois isso é encaminhado para a empresa recicladora, sem custos para o município. Hoje nós temos o convênio com a Reciclanip, que é a empresa de reciclagem que foi feita pela Associação das Indústrias de Pneus. Eles mandam uma empresa aqui em Camaquã recolher esses pneus totalmente de graça. Então é só o pessoal entregar lá no aterro. Então, assim, e é
inclusive é obrigatório, né? A lei diz, é obrigatório, não pode ser largado ali, porque é crime ambiental. A questão dos eletrônicos, nós podemos, aqui nós recebemos ali na Secretaria do Meio Ambiente, mas tem uma empresa também em Camaquã que trabalha com isso, que, se não me engano, ela faz até recolhimento na residência, gratuito. Então, é uma possibilidade aí para os moradores entrar em contato com essa empresa aí, a Tecnolixo, né? Uma empresa que faz isso e é um serviço essencial aí para o município, para os moradores, né? Nós temos que parabenizar esses empresários locais por estarem trabalhando com isso. Então, não tem motivo para estar atirando ali, para estar poluindo aquele local. Ainda mais, Rato, se for largado num corpo d'água. Essa água ela não vai se criar do nada, né? A nossa água é limitada. Então, quando nós estamos poluindo a água ali naquele local ou em outro, alguém está ficando sem essa água em algum ponto. Então, nós temos que pensar que essa água está indo adiante e vai servir para alguém em algum momento. E a gente está impedindo isso. Então, a gente está, se tratando de ser feito isso, é um egoísmo muito grande da parte de quem está fazendo. E aí, eu conclamo toda a comunidade, quem ver esse tipo de situação, denuncie, fotografe, filme, faça qualquer tipo de registro e encaminhe para as autoridades para que sejam tomadas as providências, seja aqui em Camaquã, seja em outro município da nossa região aí, encaminhe para as autoridades, porque isso é grave, isso é um problema e isso prejudica todo mundo que está nessa comunidade. Verdade. Bom, garrafas de cerveja, eu não tenho por que também não falar. Heineken, cerveja Heineken é só quem tem condição mesmo de ter para beber aquele tipo. Cara, tinha mais de 100 garrafas novinhas atiradas ali. Isso aí é uma sacanagem, uma falta de educação. Com certeza alguém fez alguma festinha, passou por ali, vou descartar aqui mesmo porque não tem problema. Cara, tu tá num carro, porque ninguém levou 100 garrafas ali a pé. Com certeza, embaixo do braço. Não foi, né, Rato? Então, assim, ó, cara, tu tá de carro, tu tá com essas garrafas, cara, 2 quilômetros a mais de ida, 2 quilômetros a mais de volta, dá 4 quilômetros no total daquela posição ali. Cara, não vai custar. Vai dar 1 litro. Vai dar uma garrafinha a mais. Ah, cara, não... Né? Aí é uma falta de respeito mesmo. Além de ser questão de crime, é uma falta tremenda de respeito. E a prefeitura vai lá, recolhe, bota a plaquinha, né, de proibir descarte, os caras quebram a placa, queima a placa junto com o lixo. Que é uma coisa que o pessoal tem que entender também, que assim, ó, é custo para a prefeitura, então é dinheiro público que está sendo gasto para resolver um problema que um ou o outro está cometendo. Dinheiro esse que poderia estar sendo aplicado em outras coisas. Esses servidores poderiam estar resolvendo outros problemas bem mais importantes que não podem ser solucionados pelo simples fato de largar num local adequado. São coisas que dependem efetivamente da prefeitura e daí a prefeitura tem que destinar, então, servidores para encaminhar lá. É complicado, né, Rato? É verdade. Complicado. Bom, te agradeço então, meu querido. Finalizamos mais um ano. Muito obrigado aí pela parceria e ano que vem te espero aí novamente, né? Estaremos aí novamente, obrigado aos ouvintes. Um ótimo final de ano, boas festas, se cuidem, se comportem, protejam os seus, protejam os outros e que nós possamos estar todos juntos aqui em 2024. Valeu, meu querido Silvano Gross, participando do nosso programa todas as quintas-feiras.